Com você ligado na Globo Nordeste, muito boa tarde. Falamos ao vivo do estádio da Ilha do Retiro, num momento que se desenha para entrar na história do futebol pernambucano. Ilha do Retiro, quase lotada para a decisão do Pernambucano 2012. Sport Santa Cruz. Sandro Meira Hit, começa a decisão do Pernambucano 2012 aqui na Ilha do Retiro. Sport Santa. Natan tenta o lançamento para o Branquinho, uma bola já. A gente está acompanhando, é gol do Vitória em Pituaçu. Aqui o Sport chega com chance de gol, bateu para fora, Jamie. A primeira chance clara de gol para o time do Sport. Veja na disputa, ombro a ombro com o Memo. Jamie levou a melhor. Lançamento primoroso ali, Jamie dominou com a perna esquerda e bateu de perna direita por cima do gol de Thiago Carvalho. Contra-ataque tricolor, a bola é virada aqui do outro lado para o Chicão, armou para o chute, Magrão! O clássico ele apitou, né? Que aconteceram erros, hoje não tem como, nem pode nem deve. Bola de Marcelinho Paraíba com perigo, saiu Thiago Cardoso, não achou a bola e por pouco... Mostramos aqui. Estão nervosas. Flávio Caçarrato entre dois. Ele passa. Grande bola para Branquinho. Saiu Magrão. Gol do Santa Cruz. Branquinho faz 1-0 aqui no estádio da Ilha do Retiro. Na frente o time do Santa, Branquinho, veja o passe para o camisa 2 do Santa, Valdomiro vai falar já já se a posição era boa ou não do camisa 2 tricolor, saída de Magrão, o chute rasteirinho, a bola passou bem pertinho ali entre as pernas do goleiro do Sport, Branquinho abre o placar, deixa a torcida tricolor em êxtase aqui na ilha, faz o segundo dele no campeonato, o Sport já chega ao ataque, gol! Que jogo, que momento do jogo. Tá aí o chute, o desvio no meio do caminho no zagueiro William Alves, tirando completamente a chance do goleiro Thiago Cardoso. O Sport empata depois do gol de Branquinho. Moacir também com a camisa 2, o primeiro gol dele no campeonato pernambucano. Um pro Sport, um pro Santa Cruz, Lúcio Surubim. Pelo América, pelo Sport, agora tá no Santa. Aí o chute cruzado do atacante Jamie. Jael briga pela bola. Mesmo Atlético. Jael rolou pro Rivaldo. Ajeitou, bateu. Thiago Cardoso! Na hora que apoia. Tá ganhando o duelo. O camisa 2 do Sport. O cruzamento é feito. Hamilton tira. Renatinho tenta de primeira. Magrão! Se posiciona o 10 do Sport, 33 minutos de jogo no primeiro tempo. Tá 1-1 aqui na ilha. Marcelinho, olha o desvio! Thiago Cardoso! É para esfregar as mãos. Veja outra vez. A cobrança, que efeito que a bola ganhou ali quando chega. Aí Wilson, ele pedala. Deixa com Denis Marques que limpa o lance e tenta um chute rasteirinho pro gol! Gol! Denis Marques, o artilheiro do campeonato pernambucano! Um golaço do camisa 9! Recebeu na entrada da grande área, ajeitou e um toque de quem sabe, de quem conhece, no cantinho esquerdo para tirar do goleiro Magrão. Para não dar chance ao paredão rubro-negro. Aos 39 minutos do primeiro tempo, Denis Marques deixa o Santa Cruz na vantagem outra vez. Bateu no cantinho e saiu para a galera para comemorar. 15º gol dele no campeonato agora. Artilheiro isolado do campeonato. Denis Marques, o Santa faz 2-1 aqui dentro da Ilha do Retiro, Lúcio. O
jogo passado que o Marcelinho tá batendo essas faltas direto. Aí o Marcelinho levantou, o Thiago acompanha, a bola passa e vai embora, é tiro de meta. E volta Marquinhos pro meio da área, Jael recebeu, ameaçou o chute, rolou para trás, para Moacir, no travessão voltou. Tá impedido na volta, foi marcado um impedimento, mas houve no braço ali do jogador do Sport. Veja de novo a pancada de Moacir que explodiu no travessão. Que chance o Sport, que momento teve o time rubro-negro, hein? Ele se precipitou um pouco porque o jogador... Marcelinho na frente para Marquinhos! Perdeu a chance do empate, Marquinhos Gabriel! Aos 6 minutos, que bolão de Marcelinho Paraíba! Para Marquinhos Gabriel, que dominou com a perna esquerda. Marcelinho Paraíba, ele ajeita, tem pressa, o Sport perde por 2-1. Marquinhos Gabriel de pé direito, levantou, passou na frente ali na pequena área, tinha... Já é ali pelo lado do Santa. Léo Aquino tá de olho no time do Sport. Luciano Henrique saiu na cara do gol. Ele Magrão limpou o goleiro, bateu Luciano pro gol! Gol! É do Santa Cruz, é de Luciano Henrique! Aos 29 minutos de jogo no segundo tempo, deu certo para ele a jogada. Veja de novo, na saída de Magrão, ele limpou o goleiro do Sport de pé esquerdo, deixou lá dentro. A jogada começou com um chutão lá atrás do zagueiro Leandro Souza. Aí Diogo sem forças ali no meio, se atrapalhou, fez uma tabela no Diogo. E olha o que aconteceu aí, Luciano Henrique, a bola ainda bateu na trave, ele quase perde a chance de fazer o terceiro, mas não desperdiçou, deixou lá dentro. E o Santa faz o terceiro gol aqui na Ilha do Retiro, 3-1 para o Santa em cima do Sport, Lúcio. Olha, gente, para o Caça-Rato, bolão para o Memo, tá aberta a defesa do Sport, pode pintar mais um, é de Carlos. Salva o Sport de tomar o quarto gol aqui na Ilha do Retiro. Diga, Rodrigo. E o Luciano Henrique, que tem 33 anos, é natural de Tremembé, São Paulo, marcou o quinto gol dele e agora... Ailson. O Santa está todo no campo de defesa. Ailson tentou de longe, espalmou o goleiro Thiago Cardoso. É de Carlos pro gol! Ailson tentou de longe, o goleiro Thiago Cardoso espalmou para o lado. Edi Carlos, o jeito que a bola veio, pegou de primeira no cantinho esquerdo do goleiro do Santa. É o segundo gol do Sport. Tinha muita gente já do lado de fora, tem torcedor do Sport voltando para a Ilha do Retiro para ver os minutos finais, Mazola chamando a galera rubro-negra. Que jogo, hein? Haja coração, Edi Carlos, o primeiro dele no campeonato. Numa decisão, Lúcio Surubim, 3-2 agora. Tem jogo, Rembrandt, tem jogo. Tiro entre Sport e Santa Cruz. Quem trabalha ali pelo lado direito é Marquinhos Gabriel. Faz o cruzamento para dentro da área. Jael! Thiago Cardoso! Manda escanteio o goleiro do Santa numa boa oportunidade de Jael, que virou. Chutou para de baixo para cima. Veja aí como a bola quicou. E Thiago acompanhou muito bem. Faz de expectativa. É de Carlos. Ele já fez um. Defendeu Thiago. A bola escapou. Ele pegou no segundo lance. Gol. Juan para a área do Santa. Saiu do gol. Thiago Cardoso. É ele de novo no lance. Thiago Cardoso. E Sandro Meira Hit aponta ali. Mais. Wilson. Ainda Flávio Caça-Rato. Deixou para o Memo. Luciano Henrique pede do outro lado, recebe. Tem Renatinho do lado para fazer a jogada. É para Renatinho que bate cruzado para fora. Quase 47, Renatinho teve uma chance. Chegou lá na frente e bateu cruzado. Depois do passe de Luciano Henrique. Veja de novo o lance.
Marquinhos Gabriel, você está vendo aí o tempo aqui no campo de ataque, o time do Santa, 49-40. Últimos momentos do clássico das multidões, últimos instantes da decisão do Pernambucano 2012. O Santa bota uma mão na taça e termina o jogo. Apita Sandro Meira Ritt. O Santa Cruz é campeão pernambucano de 2012. É bicampeão estadual o tricolor do Arruda. O Santa Cruz vence o jogo por 3-2. O Sport tinha a vantagem do empate e o Santa consegue a vitória. Aí está a festa dos campeões. Thiago Cardoso, Denis Marques, Renatinho, Natan, Caçarrato, Luciano Henrique, Anderson Pedra, Bala, Nemo, Jefferson Maranhão, Branquinho, Chicão, André Oliveira, Wesley, Léo, Geilson. O Santa Cruz conquista o título de número 26 na história do Campeonato Pernambucano contra o Sport aqui na Ilha do Retiro. Vitória por 3-2. Branquinho, Denis Marques e Luciano Henrique marcaram para o time do Santa. Um grande jogo, um jogo para entrar para a história do futebol de Pernambuco. Aí o hino dos campeões. Esta tricolor aqui na Ilha do Retiro. O Santa, que terminou a fase de classificação em segundo, eliminou o Salgueiro na semifinal, empatou o primeiro jogo decisivo com o Sport por 0-0 lá no Arruda e ganhou aqui na Ilha do Retiro por 3-2 para conquistar o título, para a alegria do Léo, que grita, que canta, Thaís Geilson, William Alves, jogadores que se doaram bastante nesta última partida para levar o título para o Arruda. É o Santa comemorando o título. O artilheiro Denis Marques foi lá para pertinho da torcida para comemorar. Flávio Caçarrato, Geilson. A festa vai ser grande para os campeões pernambucanos de 2012. Tudo desta festa você vai acompanhar no lance final. Depois do Fantástico, a gente espera você, hein? Todos os detalhes da festa do campeão pernambucano de 2012, o Santa Cruz Futebol Clube. Um grande abraço, eu te espero no lance final logo depois do Fantástico. Parabéns, Santa Cruz! Globo, a gente se liga em você!